Olá, estamos de volta com mais um TRT das Gerais, um programa da Justiça do Trabalho de Minas. Vamos conferir os destaques do programa de hoje? Em Santa Luzia, região metropolitana de Belo Horizonte, um trabalhador teve um surto psicótico em pleno local de trabalho. E acabou sendo demitido. O caso chegou à Justiça do Trabalho. Redes sociais podem ser a solução, mas também um problema sério para quem não toma cuidado com elas. TRT de Minas abre discussão sobre os grandes conflitos nas relações trabalhistas e de consumo. O objetivo desta audiência, então, é fazer uma primeira aproximação entre juízes e sociedade, no sentido de procurar solução para problemas que afligem tanto juízes quanto a sociedade em geral. Você vai poder ainda aprimorar os seus conhecimentos. Você sabe o que significa autos conclusos? Não sei. Não faço a mínima ideia. Autos conclusos pode ser uma pessoa alta, será que é isso mesmo? E a arte em pedra, sabão e ouro preto, aqui pertinho de BH. Tudo isso você confere agora aqui no TRT das Gerais, que está entrando no ar. Seja bem-vindo. Surto psicótico. Já ouviu falar? Sabia que é um distúrbio mental mais comum e mais grave do que se imagina? Em algumas situações, o surto psicótico chega a ser confundido com surto de ansiedade. Em Santa Luzia, na região metropolitana de Belo Horizonte, um homem chegou a ser demitido por ter um surto em pleno local de trabalho. Mas o juiz reverteu a decisão. É o que você confere agora na reportagem de Fabiano Frade. O filme espanhol O Operário mostra um trabalhador que opera um maquinário pesado e faz de tudo para se manter no emprego. Após se envolver em um acidente que acabou com um homem ferido, o personagem principal começa a crer que os colegas estão conspirando para demiti-lo. A luta para se manter no cargo se transforma num surto psicótico e ele trabalha dia e noite sem parar. O surto psicótico é uma doença complexa, um rompimento com a realidade. São coisas que as pessoas sentem, enxergam, percebem, ou então alguns pensamentos distorcidos, como pensamentos de perseguição, de estar sendo traído, ou então alucinações mais comuns, como visuais e auditivas. Este hospital é referência em tratamento de doenças mentais em Minas Gerais. No Galba Veloso, de cada 10 pacientes, 3 são internados com surto psicótico. Aqui dentro do hospital, nas internações, nós temos equipes com psiquiatras, terapeutas ocupacionais, assistentes sociais, psicólogos, né, que vão fazendo todo o trabalho de condução até o paciente ter condições de alta. Em Santa Luzia, região metropolitana de Belo Horizonte, um trabalhador teve um surto psicótico na empresa e acabou sendo demitido. O caso chegou à Justiça do Trabalho. Ao analisar o processo, o juiz titular da vara da cidade reverteu a demissão. É um caso típico de trabalhador que adoece no curso do contrato de trabalho. O que é importante, no primeiro momento, é que ele tenha mantido o seu contrato de trabalho, as condições normais, inclusive, para requerer um benefício previdenciário. E, no segundo momento, se a doença se manter ou se agravar, ele vira aposentar. Para o juiz, a empresa deveria ter encaminhado o trabalhador para um tratamento médico. É preciso que as empresas cheguem a este detalhe de cuidar da saúde do trabalhador, neste detalhe, inclusive da saúde mental, que é uma condição básica de exercício de qualquer profissão. Nosso assunto agora são as redes sociais. Todo mundo tem uma história para contar, não é verdade? Escuta só essa. Um eletricista resolveu brincar de médico, tirou foto, postou no site e adivinha o que deu? Caiu na rede e aí, bem, aí veja a reportagem. Música.
Mundo, mundo, vasto mundo, já diria o poeta Carlos Drummond de Andrade. E toda essa grandiosidade se encontra nas redes sociais. Só no Facebook, a mais popular página de relacionamentos, mais de 35 milhões de brasileiros estão conectados. Com tanta gente conectada, sobram histórias interessantes. Henrique é jornalista esportivo numa emissora de TV em Belo Horizonte. As redes sociais são ferramentas indispensáveis para a prática do dia a dia. E a rede social é muito importante por isso, porque tem essa troca de informações. Não sou eu apenas informando para o telespectador. A gente troca conteúdo. O pessoal que me segue no Twitter, por exemplo, manda conteúdo, manda ideia, para que a gente possa aí fazer, né, um programa bacana com a cara, a nossa cara e também do telespectador. Inara é publicitária, também usa as redes sociais para trabalhar. Mas foi em uma página do Orkut que ela conheceu o marido dela. Namoraram, casaram, tiveram uma filha. Construíram uma história. A rede social não parou na nossa vida aí. Ela continua. Hoje em dia, eu trabalho e ele também, e a gente continua usando a rede social para nos comunicarmos, falar coisa óbvia do dia a dia, mas que a gente não tem oportunidade de estar perto. E é uma forma de a gente trazer a ele, ele me traz para perto dele e eu trago ele para perto de mim. É, mas nem tudo são flores nas redes sociais. Um trabalhador empregado em um hospital como eletricista, um dia vestiu o jaleco de um médico. Entrou na sala do chefe, utilizou a mesa com os pés em cima dela. E ainda registrou tudo em fotos e postou em uma rede social. O trabalhador foi demitido por justa causa, pelo simples fato de não ter nem sequer autorização para estar no local onde as fotos foram tiradas. Em decisão no TRT Minas, a justa causa foi afastada. O ordenamento jurídico brasileiro, vamos dizer, o empregador pode sempre dispensar o empregado. Ele tem o direito potestativo de demitir. Então, a partir do momento que ele manifestou essa vontade, nós simplesmente convertemos a dispensa por justa causa como se fosse sem justa causa, uhum, e mandamos pagar a ele as verbas consequentes desse tipo de dispensa. Esse caso mostra que tudo tem limites nas redes sociais e o trabalhador acabou perdendo o emprego. E olha que, dependendo das circunstâncias, num caso como esse, o trabalhador poderia ter sido, sim, demitido por justa causa. Pode ser que numa mesma situação dessa, num vídeo colocado no Orkut, em redes sociais, dependendo das circunstâncias, imaginemos que você coloque então a própria imagem da empresa naquele vídeo, demonstrando que a empresa tinha uma conduta, aceitava essa conduta reprovável como natural, a circunstância então ela se modifica. E a circunstância se modificando, então a penalidade ela pode ser bem mais grave, né, e bem mais ríspida com relação ao empregado. E além do mais, essa exposição ainda pode ser perigosa. Bom, é claro que existem situações que fogem ao nosso controle, mas a melhor expressão é utilizar a internet com o bom senso, né? Para não ser vítima de crime contra a honra, para não ser vítima de estelionatários, eu acho que o bom senso está aí em primeiro lugar. O que é isso? Eu queria saber o que significa o termo autoconcluso. Autoconcluso? Não sei. Ah, não faço a mínima ideia. Autoconcluso pode ser uma pessoa auto, será que é isso mesmo? Autoconcluso? Me fugiu da memória. Uma coisa já foi concluída? A pessoa mesmo concluir, não é não? Auto é grande. Não é a definição de uma palavra concluir, não. O que, que é isso? Concluir uma coisa? Eu não faço a mínima ideia. É de comer? Sei não. É alguém que conclui alguma coisa, né? Altas conclusões. Não? O que, que é? Eu não sei, não. Que vergonha. Vou procurar saber hoje. Nós temos que, para entender essa expressão, diferenciar o que são autos, primeiro, que são as peças de um processo. Os autos estão conclusos quando eles estão entregues ao juiz para que ele profira um despacho ou decisão. Em primeiro grau, basta dizer autos conclusos.
estarão entregues ou foram remetidos a um juiz apenas que funciona em primeiro grau de jurisdição. Quando o processo estiver em tramitação nos tribunais, há necessidade de se identificar conclusos a quem? Porque funcionam nos tribunais vários juízes. Então, conclusos ao relator ou conclusos ao revisor. Você sabia que as empresas de telefonia do setor bancário e as prestadoras de serviços são as que mais possuem processos no judiciário brasileiro? O TRT de Minas, preocupado com isso, promoveu uma audiência pública para discutir o assunto. Espaço aberto para o diálogo entre o judiciário e a sociedade. Pela primeira vez, o TRT Minas promove uma audiência pública com o objetivo de discutir quais são os grandes conflitos nas relações trabalhistas e de consumo. E agora o que o Singespa pretende é ser um espaço de diálogo entre juízes e sociedade e entre os atores sociais. O objetivo desta audiência, então, é exatamente facilitar esse diálogo, fazer uma primeira aproximação entre juízes e sociedade, no sentido de procurar solução para problemas que afligem tanto juízes quanto a sociedade em geral. A audiência contou com a participação de representantes do Ministério Público de Minas Gerais, Ministério Público do Trabalho e Ministério do Trabalho e Emprego. Essa audiência é um avanço, porque, na verdade, ela permite o reconhecimento dos grandes entraves e das dificuldades que os conflitos em massa, os conflitos repetitivos causam à Justiça do Trabalho como estrutura organizacional e também à sociedade. Os procuradores destacaram que as empresas de telefonia do setor bancário e as empresas de prestação de serviço são as que mais possuem processos no judiciário brasileiro. Nós fazemos no dia a dia fiscalização, né, dessas grandes empresas e a gente percebe que muitas vezes elas não estão cumprindo ainda nem a legislação básica das normas regulamentadoras, né, principalmente na parte de saúde e segurança. E o resultado disso, que a gente observa também no dia a dia, são as inúmeras reclamações que surgem no plantão de atendimento. O procurador Jackson Campomisi ressaltou que as empresas precisam ser punidas para que menos processos cheguem à justiça. Eu acredito que tenha soluções, que tenham instrumentos que possam, pelo menos, minimizar essa demanda, como, por exemplo, a instituição da multa civil para aquele que reitera infração, que reitera a prática de lesão a normas de direito público. Para advogados e representantes de sindicatos, essa foi a chance de explicar quais os grandes problemas que eles enfrentam para que as leis trabalhistas sejam cumpridas. Eu acho que a grande importância dessa audiência pública é justamente esse debate, né, com os outros ramos da sociedade, porque muitas vezes os trabalhadores sofrem muito com as precariedades do ambiente de trabalho, com uma série de atrocidades que eles sofrem lá dentro do ambiente de trabalho, mas que a sociedade não fica sabendo. E no próximo bloco, notícias jurídicas na TV com Margarida Lages. Obesidade é outra doença que merece atenção especial aqui no TRT das Gerais, principalmente quando se trata de equipamentos de proteção individual. A proteção à saúde deve ser tão prioritária quanto o pagamento pontual dos salários. E o nosso destaque para uma profissão que resiste ao tempo. A arte em pedra-sabão. Não saia daí, eu volto já já. Estamos de volta com o TRT das Gerais. E agora você fica com as notícias jurídicas na TV com Margarida Lages. Uma trabalhadora vítima de discriminação religiosa pediu na Justiça do Trabalho a anulação de sua dispensa e a reintegração aos quadros de uma empresa da administração indireta do Estado. E no entendimento da 4ª turma do TRT de Minas, a despedida foi mesmo arbitrária. Tudo porque a trabalhadora é da Igreja Adventista do Sétimo Dia, o que a impede de prestar serviços aos sábados.
Segundo explicou a juíza convocada Ana Maria Espi Cavalcante, não ficou evidenciada a necessidade de trabalho aos sábados e também não houve comprovação de que não havia vagas para remanejamento, motivos alegados para a dispensa. Acompanhando esse entendimento, a turma determinou a reintegração da trabalhadora no emprego. A relatora frisou que o direito do empregador de dispensar sem justa causa encontra limites no princípio da não discriminação, que é um dos princípios fundamentais da Constituição da República, que também prevê a liberdade de culto religioso. Em Juiz de Fora, foi julgado o caso dos trabalhadores de uma companhia de saneamento básico que eram transportados na caçamba de caminhões, sentados em caixotes, junto com as ferramentas usadas para a execução dos serviços. E o mais grave, esses materiais continham resíduos de esgoto, já que não eram lavados após o uso. Para o juiz Luiz Olímpio Brandão Vidal, ficou claro que a empresa negligenciou seus deveres de proteção à saúde, à vida e à integridade física de seus empregados. O juiz citou em sua sentença um trecho do discurso de Charlie Chaplin no filme O Grande Ditador, que diz: "Vós não sois máquinas, homens é que sois." E ele se referia à situação dos reclamantes, transportados como se fossem simples objetos ou máquinas. O magistrado frisou que os trabalhadores não são meras ferramentas, mas sim seres humanos dignos de respeito. Se voltar a transportar os empregados em condições inadequadas, a empresa pagará multa diária de R$ 500 por trabalhador. Confira todos os dias as notícias jurídicas no site do TRT de Minas, www.trt3.jus.br. Obesidade. O assunto é delicado, merece atenção especial, principalmente quando está relacionado à segurança do trabalho. Em Minas, uma trabalhadora recorreu à justiça porque, além de ter sido discriminada, não recebia equipamentos de segurança adequados. A obesidade está entre os 10 principais problemas de saúde pública no mundo. No Brasil, os números são alarmantes. Apesar de falar muito em fome zero, o que nós estamos vendo é uma epidemia crescente de obesidade. Hoje, a incidência de obesidade na população brasileira é algo de em torno de 40%, seja sobrepeso e obesidade. Pesquisa divulgada recentemente pelo IBGE indicou que o excesso de peso já atinge uma em cada três crianças entre 5 e 9 anos de idade e um quinto dos adolescentes no país. As doenças são responsáveis apenas por 10% dos casos de obesidade. Se antigamente estar acima do peso era sinônimo de saúde, hoje, muito pelo contrário. O obeso aumenta a chance de ter diabetes, de ter hipertensão, de ter colesterol alto, de ter apneia do sono, de ter câncer. E isso aumenta muito, então, a mortalidade dessas pessoas. Mas e no mercado de trabalho? Será que os obesos enfrentam dificuldade? Nas ruas, as opiniões se dividem. Nunca tive esse tipo de constrangimento, ou mesmo com colegas que trabalham comigo obesos. Nunca tive esse tipo de preconceito, não. Renata trabalha por conta própria. Desistiu de procurar emprego porque enfrenta dificuldades por ser obesa. Porque todo mundo acha que obeso é lerdo, né? É devagar, que não vai dar conta. Eva conta uma história. Uma amiga minha, sabe? Ela perdeu o serviço, ela foi, fez a entrevista e eles falaram com ela que não podia contratá-la porque ela era muito gorda, não ia dar conta de subir escada, de trabalhar, era dentro de um restaurante. Um caso curioso envolvendo uma funcionária obesa chegou à Justiça do Trabalho. Uma empregada de uma grande rede de supermercados em Matozinhos, região metropolitana de Belo Horizonte, procurou a Justiça do Trabalho com a seguinte história. Ela teve problemas com a empregadora por ser obesa. Foi demitida por justa causa e acusada de roubo. E ainda não teve o acesso ao uniforme adequado para a prestação do serviço. A causa foi submetida ao juiz titular da segunda vara do trabalho de Pedro Leopoldo. Quanto à justa causa, eu lhe dei razão porque o furto não foi provado. A empresa
afirmava ter provas do fato, mas não o fez, e quanto à insalubridade também, porque eu apurei que ela ingressava com certa frequência em uma câmara frigorífica e não havia um agasalho com seu manequim avantajado. A proteção à saúde deve ser tão prioritária quanto o pagamento pontual dos salários, né? E a empresa deve pensar muitas vezes antes de dispensar no empregado por falta grave, mormente em casos de acusação de furto, sem verificar se o fato efetivamente ocorreu e se há como prová-lo em juízo. Agora vamos para Ouro Preto, cidade patrimônio histórico da humanidade e berço da arte em Pedra Sabão. É o nosso destaque no quadro Tradição e Trabalho. Ouro Preto, patrimônio cultural da humanidade. A cidade guarda o maior conjunto da arquitetura barroca do Brasil. Nas igrejas, a marca deixada pelo grande artista da época, Antônio Francisco Lisboa, o Aleijadinho. Durante o século XVIII, ele esculpiu anjos, santos para decorar os templos religiosos. Arte feita em pedra sabão. Quase dois séculos depois da morte de Aleijadinho, a arte em pedra sabão continua viva na região de Ouro Preto. Se antes ela era usada para decorar igrejas, hoje as peças são vendidas em feiras e nos vários ateliês espalhados pela cidade. Esculturas para decoração, peças religiosas, artigos para o dia a dia, em todos os formatos e com acabamentos diferentes. Grande parte desses objetos são fabricados a 30 quilômetros de Ouro Preto, no pequeno distrito de Santa Rita. Na entrada, a placa avisa: aqui é o berço da arte em pedra sabão. Em todas as ruas, há pelo menos um ateliê com peças fabricadas pelos artesãos. A razão para o ofício vem da natureza. O distrito é cercado por jazidas de esteatita, nome científico da pedra sabão. Mineral puro e macio. A facilidade em esculpir em pedra sabão levou os moradores a usar a rocha para produzir diversos utensílios, principalmente domésticos. Domingos conhece bem essa história. Foi criado pelos pais, onde os objetos eram produzidos. A pedra sabão, por ela ser um mineral nosso aqui, muito, e ela sempre aflorando, um mineral muito superficial, se tem a história que ela começou com adornos e o pessoal utilizando mais como utensílios domésticos. Sabe, fazendo panelas de pedra, vasilhas, os cochos para tratar de animais. Então ela foi sendo utilizada dessa forma. Aos 10 anos, ele brincava com a pedra e observava como os adultos faziam para cortar, lixar e esculpir. Sempre ouvia os conselhos dos mais velhos. No quintal, tudo em volta ali. E em dias frios, acendia uma fogueirinha ali e ficava todo mundo em volta. Era uma forma, porque não tinha televisão, não tinha nada. Então era uma forma também de unir as famílias. O primo aprendeu do mesmo jeito. Hoje, Fábio é um dos grandes artistas do distrito. Nunca fez nenhum curso. Aprendeu o ofício observando os mais velhos. Como já tinha pedra em casa, aí de vez em quando eu já começava assim, brincar com algumas pedras, fazer alguma coisa. Aí eu fui desenvolvendo e pegando gosto pela coisa. A arte de Fábio hoje é atração no distrito. Ele levou 6 meses para produzir a imagem de Santa Rita, que está na porta da igreja. A obra teve que ser produzida em tamanho menor para os turistas levarem para casa. As pessoas ficaram surpresas, assim, todo mundo gostou muito, assim, achou interessante e diferente assim, de eu ter tido a ideia de fazer aquela peça para a igreja. O pessoal gostou muito. A pedra sabão, que é encontrada em variações de cores, do cinza ao verde, ganha vida nas mãos dos artesãos. Ainda hoje, ela é a principal fonte de renda da comunidade. Muitos turistas vêm aqui especialmente para conhecer os artesãos e levar um pouco dessa história para casa.
tem artistas aqui de plásticos que vêm aqui, conhecem e levam a rocha e produzem uma escultura em casa. Né? Fica como hobby, manda as fotos e sempre agradece a questão da gente estar demonstrando isso, mostrando o nosso trabalho. Ofício passado de pai para filho faz com que pessoas simples como Fábio sonhem com um futuro melhor. De repente, tornar um escultor assim, reconhecido, ter uns trabalhos assim, em lugares importantes. Ou simplesmente manter viva a tradição da arte em pedra-sabão em Santa Rita de Ouro Preto. 44 anos, nunca fiz outra coisa na vida. Todo o meu processo de estar trabalhando com a pedra-sabão é paixão. E eu acho que eu nunca vou largar, cara. Eu vou ficar aqui 70 anos, eu quero estar aqui cortando a minha pedra-sabão e tranquilo, ouvindo o barulho da água. O TRT das Gerais fica por aqui. Assista a reprise deste programa às terças e quintas, às 10 horas da noite, aqui mesmo na TV Justiça. Você pode também acessar a nossa programação no site trt3.jus.br. Entre em contato conosco pelas redes sociais. Estamos no Twitter, Facebook e no YouTube. Um grande abraço e até a próxima semana. Tchauzinho!